Nem Scott Hawkins, viu? Yo! E boa! Yo, man! Acabei de ensinar Flash Blitz! Fatos loucos, é o que se vê? Fatos! Loucos! Quer dizer que é louco! E eu conto os meus que é louco! 16 litros de gelec! Is iemand even los houden hier zo? Los is Sid Delicious. Live 2008. Ah!